Olá, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona é fácil. Antes de mais nada, gostaria de pedir a vocês que curtissem, compartilhassem, comentem aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Então, pessoal, na aula de hoje iremos aprender uma música muito bonita, uma música de um compositor chamado Maciel Melo. Essa música foi gravada por Flávio José, Mastruz com Leite e outros artistas. O nome da música é Que Nem Vem Vem. Vamos aos acordes! Então, pessoal, essa música é fácil e vai ficar ainda mais fácil na nossa aula. Ela está no tom de Ré menor. Ela é um shotzinho, certo? Bem gostoso de se tocar e de se dançar, tá bom? O primeiro acorde dessa música é o acorde de Ré menor, que a gente vai fazer desse jeito, ó. Lá, Ré, Fá. Depois a gente vai ter o acorde de Lá com a sétima, que vai ser tocado dessa forma: Lá, Dó sustenido, Mi, Sol. Teremos também o acorde de Sol menor, que vai ser tocado dessa forma: Sol, Si bemol, Ré. A gente vai ter também o acorde de Ré maior, que vai ser tocado dessa forma: Lá, Ré, Fá sustenido. E por último, teremos o acorde de Mi menor, que vai ser tocado dessa forma, ó, Si, Mi, Sol. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente toca os acordes dessa música aqui nos baixos. Lembrando, a música está no tom de Ré menor, certo? O ritmo dela é xote e o primeiro acorde é o acorde de Ré menor, que tá aqui, ó. Eu já achei, certo? Como é que você acha esse acorde aqui, ó? Você botou a mão aqui, ó. Você vai achar o dó, tá vendo? Esse aqui é o dó, furadinho. Aí aqui é sol. Aqui é ré. Aqui é ré. Aqui é ré maior. E aqui é ré menor, certo? E aí a gente vai fazer um xote desse jeito, ó. Ré, ré menor, lá. Ré menor. O próximo acorde é o acorde de Lá com a sétima, que tá aqui, ó. Lá, Lá com a sétima. Eu tô tocando Lá, Lá com a sétima e o Mi aqui, ó. Depois Lá com a sétima de novo. Depois a gente vai ter o acorde de Sol menor, que tá aqui, ó. Sol, Sol menor, certo? Como é que a gente encontra? Aqui é Dó, aqui é Sol. Sol, Sol menor. Depois do Sol menor, a gente vai ter o acorde de Ré maior, que tá logo aqui, ó. Ré, Ré maior. E aí esse acorde maior, a gente vai tocar dessa forma, ó. Ré, Ré maior, Fá sustenido, Lá. Fica desse jeito. Por último, nesta música, a gente vai ter o acorde de Mi menor, que tá aqui, ó. Mi menor. E aí a gente vai tocar Mi, Mi menor, Si, Mi menor. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música. Essa música tem um solo de sanfona muito bonito mesmo, e vale a pena aprender e tocar, tá bom? Eu vou fazer aqui o solo bem devagarzinho e vou disponibilizar para vocês aí a imagem com as notas, os dedos que devem ser utilizados e os acordes do acompanhamento. O solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho. Thank you.
Mais uma vez o solo, bem devagarzinho. Finalzinho do solo, pessoal, eu coloquei aí na imagem dessa forma. Todavia, lá na música é feito em duetos, certo? A gente vai tocar aqui, ó, lá com fá com lá, depois mi com sol e depois ré com fá. Dessa forma, ó, bem devagarzinho. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música com o acompanhamento aqui dos baixos. Lembrando, aqui nos baixos a gente vai tocar, a gente tem Ré menor, e aí a gente vai tocar Sol menor, Dó com a sétima, Fá maior, aí ó, Lá com a sétima, depois Ré menor, Sol menor, Lá com a sétima e Ré menor. O solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho. Uma vez o solo um pouquinho mais devagar. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora a música cantada. Eu vou cantar aqui a música bem devagarzinho, vou fazer os acordes aqui no teclado, vou fazer no baixo e vou dizer exatamente onde vai entrar cada acorde, tá bom? Além disso, vou disponibilizar para vocês aqui a cifra da música, que é a letra da música com os acordes do acompanhamento, tá bom? Ela começa com o acorde de Ré menor. Quebrei no dente um taco da literatura, já vai para Lá maior. Tô na história, tô e sei que sou motivo pra falar. Aí Ré menor de novo. Entrei de cara, cara, tô caindo fora. Lá com a sétima. Tá no tempo, já é hora de poder me desfrutar. Ré menor. Semente negra, Sol menor. Eu sou raiz tuberosa. Ré maior. Aguardem verso e prosa. Mi menor. Lá com a sétima. Na cacimba de Belá, Ré maior. Meu canto tem Sol menor. O chaco, chaco de uma cuia, Ré menor. Tem as manhas, Lá com a sétima. O mestre louro plantou, Ré maior. Pra colher eu canto assim que nem vem, vem, Mi menor. Lá com a sétima. E soar com o acorde de sanfona.
sanfona, Ré maior. Festejar que nem passarinho no xerém, Mi menor. Lá pra sétima, namorar com as batidas da zabumba. Ré maior. Aí vai pro refrão, pessoal. No refrão, a gente vai fazer isso aqui, ó. Tum, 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 bate, bate. Meu coração, Lá maior. Por um forró que meio de passagem funda, Ré maior. Tum, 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 bate, bate. Meu coração. Da lisa bumba, já que estudo pandeiro é reais, Ré maior. Tum, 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 bate, bate. Meu coração, Lá com a sétima. Essa morena não me quer, não quero mais, Ré menor. Pessoal, a música basicamente é isso. Depois dessa partezinha que a gente cantou agora, a gente já faz o solo da música que a gente aprendeu aqui na aula e canta a música todinha do começo. É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal, comenta aqui o que vocês estão achando. Pode pedir música na medida do possível, será postada aqui no canal, tá bom? Lembrando, quem quiser adquirir a nossa apostila com mais de 50 músicas de forró, tudo facilitado, do jeitinho que eu ensino aqui no YouTube, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Quem quiser ter aulas online comigo, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Um abraço apertado e vamos tocar esse lindo instrumento, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Bate meu coração. Por um forró que venho de passagem funda. Bate meu coração. Da lisa bumba, jax do pandeireais. Bate meu coração. Se essa morena não me quer, não quero mais.